Programa do Auri. Apoio Cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. MedLife, saúde ao alcance da sua família. Óticas Ariana, cuidando da sua visão. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. Olá, comunidade, boa noite. É um motivo de alegria muito grande estar mais uma vez com você fazendo o programa do Auri, que é sempre assim, só sucesso, só alegria, de bem com a vida, para cima sempre. E sempre trazendo as melhores, as mais ilustres convidadas do nosso estado, do nosso Ceará. São pessoas bem especiais que vêm aqui bater um papo legal com a gente sempre, toda noite aqui na TV Metrópole, na telinha da TV Metrópole, junto com você. Só alegria, para cima. E é sempre assim, sempre de bem com a vida. Hoje nós vamos trazer uma figura muito importante da história da comunicação cearense, que é uma pessoa que fez história na comunicação nossa, do nosso estado. Na verdade, foi a primeira mulher a apresentar um programa jornalístico, programa de televisão, jornal. Ela é Rita Oliveira! Rita Oliveira, seja bem-vinda, querida. Muito, muito bom estar com você aqui. É um privilégio para a gente, muito grande, imenso mesmo, estar com você. Muito obrigado por ter vindo. Obrigada a você pelo convite. E eu quero também cumprimentar todos os seus telespectadores do programa Auri Nogueira. E estou aqui para conversar com você, estou às suas ordens. Pois é, Rita, você é daqui mesmo, cearense, né? Sou cearense natural de Cedro. De Cedro? Nasci em Cedro e com 6 meses fui para o Rio de Janeiro, levada pelos meus pais, né? E moramos lá 11 anos. Quando, no final desse período, nós viemos para Iguatu. E aí em Iguatu foi que surgiu toda a história minha para ingressar na comunicação. Isso, depois que retornou do Rio, foi para o Iguatu e lá foi que começou. Onde eu vim começou? Com 11 anos, né? E dei continuidade aos estudos. E ainda de tenra idade, surgiu uma espécie de brincadeira para participar do programa da Rádio Iracema de Iguatu. Eu não gostava nem de passar assim na calçada, porque eu era muito novinha. Eu tinha outra programação de vida, né? não cogitava. Mas um dia o locutor disse, vamos lançar um programa na rádio, onde a gente vai convidar a garota da sociedade. Aí aquilo ali eu disse, para indicar as preferências musicais. Aquilo ali, toda pessoa, todo música é inerente ao ser humano, né? Exatamente. É muito raro a pessoa que não gosta de música. E aí, nossa, eu vou indicar as minhas preferências musicais. Aí, então eu fiz a cartinha e mandei. Eu estava lendo um conto que tinha Hélida. Aí eu não vou colocar meu nome de registro, não, vou botar Rita Hélida. E no dia que eu fui convidado, o locutor disse, sabe por que eu lhe convidei? Porque me despertou o nome Hélida. É isso aí? A inspiração, né? Aí, ó. Então, eu participei do programa. Nada acontece por acaso, sempre tem um motivo, eu, né? Acredito sempre que tem uma sim, motivação, né? Isso aí ficou com motivo. E aí, no final do programa, já tinha um bocado de gente lá me convidando para trabalhar na rádio. Eu não, como eu falei no início, eu não cogitava. Eu queria dar continuidade aos estudos, a minha pretensão fazer faculdade, e às vezes até isso chega junto, mas como era prioridade 1 e o meu foco, né, era, e também muito nova, eu disse na ocasião, eu falei, é muito cedo. Você tinha quantos anos na época? 15. Tinha 15, né? Na verdade, eu tinha 14 para 15, quando eu entrei. Uhum. Quando eu resolvi aceitar, eu fiz 15 anos dentro da rádio. Aí, mas o que foi que você, na sua concepção, assim, o que foi que levou eles fazer esse convite assim tão prematuramente, assim, bom, tão rápido? Né? Eu fui a 17ª convidada.
Nesse dia, durante, no meio do programa, o locutor, ele batia papo, você anunciava a música, e ele disse, vamos dar aqui uma voltinha na antessala. Quando eu cheguei lá, ele continuou a conversar comigo, tomou conhecimento que eu tinha morado no Rio de Janeiro, fui para o Rio com 6 meses, né? E então, quando a gente voltou para o estúdio, está na hora, a música está acabando. Quando a gente continuou a conversar, no meio, ele disse, leia esse texto. Tinha um texto afixado, né, no, na mesa. Eu ler um texto, eu vim falar de música, indicar música e tal, bater um papo. Aí disse, mas leia o texto. E eu li. Ele disse, como os senhores estão percebendo, os nossos ouvintes, a nossa convidada de hoje tem a voz radiofônica. E eu, cá, com os meus botões. Voz radiofônica? De forma alguma. Né? Eu só pensei, não comentei nada. Aí ele, quando terminou o programa, tinha lá o estúdio da rádio, tinha aquela janelinha de vidro. Não sei se você já alcançou, você não sim, sentiu. Fiz. Eu vim na Ceará Rádio Clube. Não é verdade? É, janelinha lá. E eu, para ser bem justo, já que você falou Ceará Rádio Clube, que é a pioneira, e que foi a rádio que me recebeu também, simultaneamente, né? Porque eu fui lançada na TV e fui chamada para... Foi criado um programa vesperal pré-jovem. Mas eu aqui no momento, se me permite, eu dei uma adiantada, mas eu queria só completar. Lá foi a Rádio Iracema que me lançou. Né, a rede iracemista de rádio, você sabe, fez história, né, e então eu iniciei na Rádio Iracema de Iguatu. E aí tinha aquela janelinha, conforme nós estávamos colocando, aí tinha aquela, um rostinho do lado, do outro e tal, você não quer ser locutora? Eu disse, não, por enquanto, né, eu vim participar do programa Encontro às 5. Era até sugestivo o nome, né, e o conteúdo e tudo, que era uma coisa leve e tal. Aí eu disse, agora não, né. Em seguida teve o dia do rádio, e aí eles foram lá. Nós estamos convidando todas as locutoras, as convidadas do programa, para participarem do programa. Você quer ir? Aí olha como era muito jovem, aquela coisa toda. Isso faz parte da história da época, né. Hoje é tudo muito mais liberal, tudo mais solto, né, e tal. Aí eu disse, eu vou comunicar, se a família deixar. Aí deixou, eu fui, nesse dia, novo convite. Todas as convidadas até então participaram, mas novo convite para mim. Aquela coisa como você falou, quando é para acontecer, né? Aí eu disse, olha, se vocês forem pedir lá em casa, pedir a minha família, eles concordarem, eu venho. Eu achava muito difícil, né? A Rita, tá parecendo o quê? Você fez toda essa história, né, na comunicação, eu não queria, não é isso, é porque era coisa nova para mim, não é? Eu achava que para chegar lá, eu tinha que dar uma preparada, fazer um bom laboratório, não é verdade, né? Eu achava assim, quando isso me foi despertado, como quando isso surgiu, eu digo, não, então, eu teria que fazer todo um trabalho de preparação e tal, mas eu soube, posteriormente, que a Iris Letieri, a grande Iris Letieri, ela começou também com 14 para 15 anos. Então, eu nem estava tomando espaço de ninguém, eu estava desbravando o meu. Porque ela só era, eu não posso também. eu estava desbravando, né? Descortinando o meu horizonte. E o primeiro programa que você apresentou no rádio, seu mesmo, você teve um programa, foi lá em Iguatu ainda? Isso. Foi em Iguatu ainda, não? Programa, já fui aqui. Lembrei-me de você, obrigada, estou aqui conversando com você, eu estou passando um filme, né, revivendo e tal. É no programa Lembrei-me de Você, era um programa musical, mas tinha no programa, no horário que antecedia, tinha a crônica do dia. E eu comecei quando a gente, uma rádio em Iguatu, né, no interior, naquele tempo, tudo era muito mais intimista, né, eu penso assim. E aí eu dizia, posso ler a crônica do dia? Né? Aí deixaram eu participar, eu apresentar algumas vezes, porque eu também tinha outras coisas para fazer. E tinha no final da tarde, a Hora do Ângelus, eu também amava ler A Hora do Ângelus. Eu queria interpretar notícia,
textos, contos, artigos, aquela coisa toda. E aí, eu também participava da Hora do Ângelus. Mas o programa, a bagagem de Iguatu foi a bagagem musical. O programa foram musicais que eu fiz, né? E num desses programas, aconteceu do Narcélio, a quem eu quero mandar aqui um beijo, né, desejar boa recuperação para ele, foi que me ouviu. Eu devo toda a gratidão para ele. Ele me ouviu e comentou que eu tinha condição de trabalhar na TV Ceará. Que na época era TV Ceará e TV Educativa, que hoje é TV Ceará. Hoje é TV Ceará. Isso. Canal 5, né? Canal 5. É. E aí, a minha, essa transição, né? O meu ingresso na TV foi partindo da Rádio Iracema de Iguatu. Você já veio da Rádio Iracema direto para a TV aqui em Fortaleza? TV. Com 4 dias, fui lançada como noticiarista. Sim, aí como é que foi essa experiência para você? Assim, chegar do Iguatu, bem jovem, ainda tinha quantos anos na época que você chegou aí, aqui? Aí quando eu cheguei aqui, eu tinha 19. 19 anos, uma garota com 19 anos. Nunca, até então, a televisão era difícil nessa época, pouca gente participava de televisão, porque era uma coisa rara ainda, né? Isso. E as pessoas não prestavam muita atenção nisso, né? Mulher, principalmente. É. Aí você, uma garota de 19 anos, chegando de Iguatu, já para apresentar um programa, um noticiário na TV, né? Como foi essa experiência para você? Um verdadeiro desafio, pode ter certeza, como tudo isso que você colocou, né? Em cima, inclusive, de uma responsabilidade muito grande, né? Que eu era assim, muito centrada, né? Buscava ser, tinha obrigação também de ser, né? E então, aquele ali era uma responsabilidade muito grande. E aí eu fui procurando assimilar isso, né? Procurando me entrosar, procurando buscar informação e, paralelo a isso, eu tinha que me preparar com muita ênfase, a questão de também ingressar na faculdade. Aí você já veio para fazer, estudar Já... continuar os estudos, terminei, né, fiz o vestibular, aquela coisa toda, e entrei na faculdade. Conforme nós estávamos conversando em off, né, eu estava fazendo a televisão, né, fazendo rádio e televisão simultaneamente, né, isso. Fiquei na televisão, passei no vestibular, fiz faculdade e em seguida, aliás, antes de entrar na faculdade, começou a TV, a Verdes Mares. Então, eu continuei os meus... Você fez jornalista? Meu foco, eu fiz biblioteconomia e documentação. Sim. Na época era exigido para você apresentar um programa, para você fazer um programa de rádio, você ter um curso de radialista, não? Ou jornalista? Você colocou assim que era difícil, porque era mesmo, principalmente mulher, né? Uhum. Uma coisa que era muito exigida era a questão da colocação de voz. Você ter voz, você ter interpretação, você ter ritmo. Realmente isso tudo, e ainda hoje, é interessante, né? Que tenha, né? E naturalmente ter uma formação. Se tiver acadêmica, uma formação superior, vai lhe dar mais respaldo, claro, né? E isso era meu foco, e assim eu fiz. Ok, Rita, muito bom estar com você aqui. A gente vai continuar conversando depois do nosso intervalo, certo? Ok? No segundo bloco a gente continua o nosso papo. Maestro Júnior, Renato Filho. Amar você, um sonho que eu guardei pra mim. Amar você, a vida foi quem quis, assim eu te amo. Isso eu não sei mais mudar. Amar você, segredos do meu coração. Amar você, é toda minha ilusão. Eu te amo, faz parte de mim te adorar. Programando Auri. Programa do Auri, apoio cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. Medlife, saúde ao alcance da sua família. Óticas Ariana, cuidando da sua visão. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. Há mais de 20 anos no mercado, o Plano de Assistência Familiar SBC atende você e sua família com qualidade e respeito.
Com mais de 22 filiais espalhadas pelo Ceará e outros estados do Nordeste, dão a garantia do melhor atendimento de um plano de assistência familiar que proporciona a você e sua família tranquilidade e segurança. Com o Plano SBC, você tem descontos especiais em clínicas médicas, odontológicas, exames laboratoriais da cidade. E nos momentos mais difíceis da vida, a SBC oferece auxílio funerário humanizado, com equipe especializada com suporte 24 horas e frota com veículos para atendimento e conforto à sua família. SBC e você, unidos para sempre! O Grupo SBC traz até você o mais novo empreendimento, que é o Memorial Vale das Flores. Proporcionando dignidade a todas as famílias nos momentos mais difíceis da vida. Você pode adquirir o plano memorial de 5, 10, até 15 ocupações. E se você ligar agora, se você ligar hoje, você terá ainda como brinde a abertura de terreno grátis no seu contrato, você terá a lápide grátis e também a exumação grátis. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. Esse suicídio, ela não quer se matar. Ela quer matar a dor. Setembro Amarelo é um mês que merece a sua atenção. O Brasil tem o maior número de depressão na América Latina. A cada 46 minutos, alguém põe fim à sua própria vida no Brasil. O pouco que você faz já é muito. E você pode sim ajudar a mudar essa realidade. Existe muito preconceito na depressão. Dados do César, Secretaria Estadual de Saúde, mostra que a cada 24 horas uma pessoa se suicida no Ceará. Entre janeiro e julho desse ano, 306 pessoas cometeram suicídio, ou seja, 84% dessas pessoas eram homens. Depressão não é frescura, não é bobagem, não é fraqueza, não é falta de fé, não é preguiça. Depressão é uma doença como qualquer outra. É preciso ser forte para pedir ajuda. Por isso, merece toda a atenção e todo o apoio. Estamos aqui para ajudar e ser um apoio nesta causa. Estamos todos juntos nessa. Programando Auri. Quanto mais o tempo passa, mais eu quero te encontrar. Quero te encontrar. Encontrar na luz da lua o teu olhar. Me perder no teu abraço, enfim, é assim que eu se gostar. Que fazer de mim se você não voltar? É isso aí, pessoal, de volta aqui com o programa do Auri, com esse papo legal com Rita Oliveira, nossa querida, uma das maiores comunicadoras do estado do Ceará. É um privilégio estar com a gente. Vamos brindar a sua presença aqui, né, Rita? Com prazer, Muito bem. Tá uma delícia, viu? A garota de Iguatu, isso é feito aí pelo Pinheiro aí. Ele é o especialista nisso, né? Nota 10. Ele adoça com estévia, é natural, não engorda, não solta as tiras. Tá tranquilo. Pois é, minha querida. Aí você, da TV Ceará, né? Veio para cá, TV Ceará, era o Tupi, né? Era a rede, da Rede Tupi, né? A Rede Tupi de televisão, a primeira. Aí foi estudar, fez o quê? Aí eu fiz, conforme eu disse, fiz biblioteconomia e documentação, que é agregado ao departamento de jornalismo da UFC, né? Certo. Graças a Deus terminei, foi em 82. E depois eu ainda passei no vestibular para
para direito na Unifor, mas aí veio o casamento, vieram os filhos, né? Tá ali um ali. E eu tive que trancar, né? Por conta até da exigência mesmo do casamento e tudo. Mas continuei na TV Verdes Mares, que nessa época eu estava na Verdes Mares. Eu fui convidada em 1971 e fiquei 14 anos lá nos noticiosos da emissora, não é? E continuei por 14 anos, conforme eu já te coloquei. Na Verdes Mares, né? Na Verdes Mares. 14 anos só noticiando. Eu fazia... Ou fazia outros programas também. Eu vou te dizer uma coisa, quando a pessoa chega e que, do que não pareça... Que eu não pareça presunçosa, não é? Mas eu acredito que isso é bênção. Eu recebo na minha vida e quando eu coloco, faço questão de enfatizar que é bênção. Quando eu cheguei na TV Verdes Mares, começaram a me chamar para um bocado de coisa, né? Ah, ela pode fazer comercial. E não era exigência da emissora a questão da... Não é privacidade, me foge aqui o nome, não é? Você só fazer o noticiário. Aí foi lançada a Verdes Mares FM, que era FM 93. Também fui a primeira locutora da FM 93. O Edson Queiroz, né? Aquela locutora de programa musical, é isso? Programa musical. Uhum. Programa musical. Também fiz paralelo a Verdinha, o Sucesso, que era um programa musical, mas de hora em hora tinha um noticiário que a gente também, eu amava fazer, eu sempre gostei da questão da notícia, a questão de informar, de formar opinião, tudo isso eu acho isso muito edificante e providencial e necessário para o comunicador, eu acho. Né? Uhum. Aí eu fiquei no grupo, no sistema Verdes Mares de Comunicação, fazendo o noticiário, fazendo a FM 93 e fazia Verdinha. Porque você sabe que a gente é chamada, né, quando você é aprovado, né, aí, principalmente nessa época, hoje tem uma coisa assim mais direcionada, mais específica, né, até porque você tem outras coisas até paralelo, até fora do sistema da área de comunicação, você faz outras coisas, né, então você tem que conciliar. Mas na época que eu estava começando, conforme te coloquei, então eu fui chamada para várias facetas. Você fazia externas também, reportagem, não? Chegou a fazer? Eu fiz externa quando eu fiz na TV Jangadeiro, que aí eu fiz alguns programas, né, externos, né? Fiz quando eu fui chamada para fazer uma campanha política para um prefeito aqui de Fortaleza, da época, eu também fiz algumas externas. Mas eu sempre fiquei mais na bancada. Assim, naquela época, a política era diferente de hoje, era mais atuante no jornalismo. Como é que era? Como é que você compara aquela época com hoje nessa área política aí da noticiário político? Eu acredito o seguinte, nós tivemos uma grande época, tivemos uma época em que era o número de partidos era menor, né? E... O número naquela de emissora de também... Década de 70, 70, né? 70. Até 80 era o quê? Era dois partidos, né? Era praticamente. Praticamente dois. O praticamente PMDB dois. E o PSDB. Arena, né? Arena vem antes, né? Do PSDB, né? E o que acontece? Eu acredito que esse número menor de partido, o número menor de emissora, não é? Não, não tinha aquela competição acirrada, não é? Os programas eram mais diminutos, eram em menor número, não é? E não tinha aquela competição acirrada como tem hoje. Então, eu atribuo, na minha ótica, que esse número grande de emissoras, que também foi bom porque pulverizou e também ampliou o raio de ação e de aproveitamento dos valores, não é? Que pleiteiam. Né, que gostam da comunicação. Eu acredito que esse número maior de emissora deu mais abertura, abriu o campo maior. Né? Então, é isso. Hoje eu acho o seguinte, o que é que a gente hoje vê? A questão da comunicação, da tecnologia. A tecnologia deu um grande vulto. Um passo muito avançado. Avançado, né? Você chegou a fazer a comercial, assim, ao vivo, não?
Nossa, interessante que uma certa ocasião, nós, teve um, já agora da TV Jangadeiro para cá, não é? Tinha uma moça e ela falando, né, que era muito importante, porque começaram a fazer uns comerciais, fizeram um esquema de transmissão de propagandas fora da televisão e ao vivo. E ela falou, né, olha, nunca tinha acontecido e tal, eu digo, então ela desconhece. Porque quando eu comecei aqui na TV Ceará, né, em 69, 70, 71, 72, era ao vivo. Então você tinha 30 segundos para dar o seu recado, né? Eu fiz muito comercial, pode falar dos... Pode, fica à vontade. Fiz muito comercial da Óticas Boris, Ceará Motor, Mercantil São José. Mercantil São José tinha dois, número um. Duas lojas. Eu já anunciei o número, número na dois. Governador Sampaio e uma Bezerra de Menezes, se eu não me engano. Exatamente. Eu anunciei até o número 10. Quando chegou no 10, houve um revertério e tal, né? O 10, grupo... se não me engano, foi aquele ali do Meirelles, né? Que tinha lá na Barbosa de Freitas. Eu acho que sim, porque era muito comentado, né? Tinha o Tonho Mendes também, né? Então, eu fiz muito comercial ao vivo, e isso eu acredito, Auri, que é um teste da prova dos 9. Né? Você tem que ali, ou você dominar, ter o controle das câmeras, ter o controle do recado, ter o seu ritmo, ter a interpretação, né? Ter o poder de convencimento, porque você ou convence ou não, né? Você não vende o produto. Porque eu não chamava comercial, né, na época, mas reclame, né, os reclames. Não, né? Reclame, eu conheci, eu alcancei reclame, eu alcancei o comercial. Como é que é? Eu alcancei o reclame, eu alcancei mais o comercial. Foi mais comercial. Era, acho que eu falo, mas... Reclame já tinha ficado para trás. É, eu acho que já estava obsoleto. Pois é, aí você sempre atuou na comunicação, você nunca teve outra atividade além dessa, né, da comunicadora. Concomitantemente, eu fui chamada para eventos, né, uhum. Aí eu fiquei fazendo muito área de eventos, palestras, congressos, seminários, briefings, né, café, essas coisas assim. Então, eu fiquei como mestre de cerimônias, não é, e já assim por último, eu também fui chamada para fazer parte de organização, né? Então eu fiquei na organização e apresentação de eventos. Eu confesso que eu gosto mais de apresentar, porque é uma responsabilidade muito grande, não que eu não goste de ter, né, de essa questão de usar da questão da responsabilidade, de horário e tal, mas é porque é muito intenso, né? Eu gosto mais de apresentar. Pois é, e aí você ainda está em atividade ou já se aposentou? Como é que está a sua vida hoje? Me aposentei, porque quem começa com 15 anos, né? Comunicação são 30 anos, não é isso? Eu deixei até passar, né? 2 anos e 9 meses e 15 dias foi que eu vim requerer a aposentadoria. Você passou, ultrapassou o tempo dos 30 anos. Né? Eu passei. Mas 32 anos e quantos meses? Eu tenho mesmo. 32 anos, 9 meses e 15 dias. Aí você aposentou. Eu aposentei, mas eu continuei. Uhum. Né? Fui chamada para apresentar, para ser mestre de cerimônia do Tribunal de Justiça, né? E eu continuei lá. Ainda aposentada, como eu falei há pouco tempo também, apresentava o programa Medicina do Dia a Dia, que era só da área médica. Eu entrevistava médicos. E lá, como mestre de cerimônia do Tribunal de Justiça. Quando eu saí de lá, continuei como freelancer. Uhum. E até hoje. Até hoje. Até hoje é freelancer também. Isso. Chamou para uma cerimônia dessa aí, para uma... Você está sempre disponível. É verdade. Eu seleciono mais, tá certo? Certo. Eu seleciono mais essa questão. Não que eu abraçasse eventos de qualquer natureza, só no afã de fazer. Mas eu hoje uso um critério mais seletivo. Isso é comum, isso é normal. Né? É normal. A gente vai... Chegando numa certa idade, a gente vai selecionando mais, né? Não precisa mais aquela garra toda de também estar correndo atrás, porque a gente fica mais sábio, né? Mais inteligente um pouco, mais experiente. Eu espero. Pois é, então é muito bom estar com você aqui. O que é que você assim, mais valoriza no ser humano?
A sinceridade. A sinceridade é tudo, né? O caráter, né? Existe até uma frase que eu acho muito importante, que é: a fama é um vapor, a popularidade é um acidente, a riqueza tem asas, só uma coisa perdura, o caráter. Né? Muito eu acho bem. Isso importante. Fantástico, é mesmo. Eu não tenho dúvida disso. Ok, Rita, muito obrigado por ter vindo, querido. Foi muito bom ter conversar com você e relembrar aí para muitos cearenses ainda que aí essa sua trajetória, né? Aqui na nossa telinha da TV Metrópole. Muito obrigado por ter vindo, querido. Obrigada a você pelo convite. Eu tenho uma admiração muito grande pelo seu trabalho, pela sua postura. Quero aproveitar a oportunidade, porque eu já assisti em outros canais, né? Você tinha um programa na TV Cidade também, TV, né? TV Cidade, Jangadeiro. Então, Jangadeiro. É. Então, eu quero lhe parabenizar pela sua, pela condução, pela forma como você trata os telespectadores. E mais uma vez, obrigado a você, ao Praciano, esse doce de pessoa. Você não é também está nessa mesma qualificação. E a você, telespectador, muito obrigada pela atenção. Tudo de bom, um beijo no coração e se cuide. Obrigado, querida. Maestro Júnior e grande Renato Filho. Nosso contato para shows, 986054472, para contratar Maestro Júnior. Hoje, nosso convidado especial, Renato Filho. Bom, eu tenho uma banda de baile, né? Totalmente para flashback. 99963-9185, Renato Filho e banda. Muito dance na sua cabeça, vamos nessa. Eu agradeço de todo o meu coração, mente e força, o carinho da sua audiência. Que o Senhor Deus Todo-Poderoso possa abençoar cada vez mais a sua vida. Durma bem, sonhe com os anjos. Now new your days to celebrate. Now chocolate cover candy harm to give away. No first of spring, the some to sing. In fact, you're just another ordinary day. No April rain, the flowers bloom. The weary Saturday, we need a month of June. But out of these, something true. Made up of these true words, I must say to you. I just call to say I love you. Programa do Auri, apoio cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. Medlife, saúde ao alcance da sua família. Óticas Ariana, cuidando da sua visão. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias.